Olá, colegas da BP.com, sou a Evelyn Haslinger, falo de Porto Alegre, Rio Grande do Sul, trabalho na ONG Camp como assessora de comunicação. Minha formação é em pedagogia, com uma trajetória na educação popular e direitos humanos, e minha história se encontrou com a educomunicação a partir da revista Viração e Renajoque.